Sim, a Poliana fez uma pergunta para ele se a senhora poderia ser vice. Eu também perguntei. E ele disse: não, não, se ela for vice de alguém, esse alguém é para perder. Porque como é que uma deputada estadual vai aceitar ser vice de um primeiro mandato? E aí ela respondeu a ele. Eu acredito que a gente tem que mostrar a nossa contribuição de alguma forma, sendo cabeça de chapa, sendo vice-prefeita. Eu acredito que nós temos que mostrar para a nossa Teresina, eu pelo menos tenho que devolver à nossa Teresina toda essa gratidão, todo esse amor, todo esse respeito e principalmente toda essa votação que eu tive aqui na nossa capital. Então eu preciso defender nossa capital de forma mais veemente, preciso defender nossa capital. Sendo cabeça de chapa, sendo candidata a vice, eu acho que nós temos que dar a nossa contribuição da forma que a gente pode. Eu sei que a gente está fazendo um grande trabalho como deputado estadual, fazendo fiscalizações, tanto nos setores da saúde, quanto educação, quanto assistência social. Então, nós estamos mostrando já, nossa Teresina, o que nós viemos para fazer, mas nós queremos ainda fazer muito mais por nossa capital. Aproveitei para perguntar da ausência de Silvio Mendes nas andanças dela com o tucano Luciano Nunes, se ela se incomodava com o fato dele estar pescando, enquanto ela e Luciano estão no sol, visitando as obras paralisadas aqui da capital ou que não estão do jeito que eles aprovam. Ela disse: Ari, cada um tem sua maneira de fazer, né, sua pré-campanha, de se movimentar. Ou seja, ela passou o pano ali, não quis polemizar em relação à ausência de Silvio Ah, Mendes. certo. Agora então, ela disse que sim, pode ser vice, Ananias. Pode? Não, estranho seria ela dizer que só aceitava ser candidata a prefeita, sendo que no seu grupo político há mais dois nomes, há mais disputa. Então, ela dizer que pode compor, pode ser vice, é para buscar um entendimento É o dentro discurso do grupo. para inglês ver. Era pro Na forma. prática, deixar de ser deputada para ser vice do Silvio, zero chance. Rapaz, pois não, do Neida, fala. Eu concordo com a Ananias, assina Do Neida embaixo. também, France. Ela está apenas sendo elegante com os demais Ari questionamentos. Eu não Farol! entendi por que o Ananias enfatizou ser vice do Silvio. Como assim? Ele enfatizou. Se tivesse um replay aí, ele fazia. Não, doutor. Deixar de ser deputado estadual logo para ser vice do Silvio. Inclusive, eu assino embaixo na ênfase. Ixi, Ari, e Eu agora? também. E agora, Vou Ari? ter que assinar também, né? Oh, meu Deus! Meu Deus! É o seguinte, o Franz Teixeira tem uma foto aí de um Isso, de federal com agora. ovo. Florentino Neto, reunido lá no gabinete do Fábio Novo, nesse exato momento, uma reação, inclusive a manifestação que o Fábio Novo fez ao doutor Hélio, os dois que Opa! estiveram reunidos. E aí ele diz o seguinte: Amadeu, estamos juntos agora no gabinete do meu futuro prefeito, Fábio Novo. Eu e ele somos irmãos. Não existe briga entre nós. Ele entende que em Parnaíba a base do governo tem que sair unida e eu também tenho esta visão. Sou pré-candidato para reunir, unir e fazer Parnaíba mais feliz. Mas eu quero saber mesmo, setembro está acabando. Ele e o doutor Délio não iam chegar a um consenso Olha, até o final setembro de setembro? acabou, e agora? E essa boa, olha aí, ó. O Franci Teixeira põe o dedo na Põe o ferida. dedo na datinha. Franci Teixeira bota a datinha no jogo e bota o dedo na ferida. Sim, não iam fazer uma pesquisa em setembro e o resultado dessa pesquisa ia dizer o candidato do governo em Parnaíba para enfrentar o Mão Santista. Ananias! Não deu, né? O Não Ari deu. sabe. O Ari, então é o Ari. O Ananias, Gente. peraí, calma aí. Ananias, você passou pro Ari? Passei A para ele. Poliana? Passei também. É tudo para você mesmo, tá Passei. tudo com você. Gente, um deputado federal quer ser candidato a prefeito e um estadual também quer. Quem que o governador vai escolher? O do partido dele, que é federal, ou o Ari. estadual que não é do partido dele? Claro que é o Florentino, se ele Não, topar a pergunta a parada, não era essa, é ele. não. No pule da pergunta, não. Qual foi? Repita. O Francis disse o seguinte: cadê a definição? Sai quando? É isso que ele quer Que era saber. agora, é para sair. Hoje é 29.
29. 29, amanhã é 30. Não tem 31. Acaba amanhã. Se eu perguntei para a Bárbara, ela disse que agora só no ano que vem é da oposição. Pois é, é verdade. Olha, eu quero só registrar que eu recebi uma informação de uma fonte aqui do PP dizendo o seguinte: vocês estão enganados. O deputado federal Júlio Arcoverde tem trabalhado muito para tentar convencer Bárbara a sim ser vice de Silvio Mendes. Eu vou conferir depois com o Júlio se ele tem mesmo feito essa... Meu Deus, o cara dá informação... Não, sem duvidado. Duvidando da fonte. Não, gente. Eu preciso conferir. Ananias, é que o que eu me lembro... Ó, já me bloqueou, sabe por quê? Oxe, oxe. Sumiu a fotinha. Quando some a foto, né, Apolena? É porque bloqueia? É, geralmente é. Ô, amigo. Mas é porque o Ari tem razão e ainda é um vereador, questionar. Viu? Tem razão em questionar, porque o deputado Júlio é um dos maiores entusiastas pelo nome da Bárbara. Opa, pra disputar. Ixi, então, a Meio Norte está antenada, você também estará. Estamos sorteando 100 antenas parabólicas, você também poderá ser contemplado. Veja. A Meio Norte está antenada e agora você também vai estar. Em 2023, a TV e Rádio Meio Norte estrearam na nova antena parabólica para todo o Brasil. É a primeira rede regional na banda...